Fala pessoal, beleza? Estamos aqui mais uma vez, um vídeo para vocês aí mostrar como está a construção da casa aí, mostrar para vocês cada cômodo, para vocês se basear, ver também o serviço e quem está construindo também ver o que pode ser feito na sua casa e o que nós fizemos aqui. Aqui está nosso parceiro Hércules, do canal, como é o nome? Hércules Pesca Sub. Espero que vocês gostem do conteúdo dele. Vai lá, se inscreva, ativa o sininho, compartilha também com os amigos. Então vamos lá, vamos ver nossa obra de arte aí. Então pessoal, aqui é a frente da casa, né? Vai ter essa sacadazinha aí, fazer de alumínio e vidro. Depois de pronto eu vou mostrar a vocês. Essa parte de baixo aqui vai ser um cross que a gente ainda vai fazer. Mas você vê que por fora aí ficou top, acabamento tudo bem feito, bem desenhado aí. Algumas coisas ainda falta terminar, mas estamos na luta. Pois é, pessoal, aqui também é mais um coisa que a gente faz, né, para estar conquistando aí nossos objetivos. A escadinha aí, estamos finalizando. Piso aí também, aqui é a sala, né? Sala, aí aqui vem uma cozinha comprida, aí aqui vem a pia, aqui do lado vai ser um fogãozinho. Aqui pessoal vai ser uma bancada com esse janelão, né? Aí vem outro lado aqui, geladeira e as demais coisas. Aqui é uma área de serviço, a gente está usando para cortar a piso e tudo mais, uma lavanderia aqui para lavar roupa. Vamos lá. Aqui é um vãozinho, aqui é o banheiro. Quase terminando. Aqui é botar shampoo, essas coisas. E aqui é um quarto. Aí tá a parte de baixo. Quarto de 3 por 3 mais ou menos. E vamos subir aqui a escada para ver a parte de cima. Então pessoal, essa área aqui vai ser 2 quartos. Não botamos parede de bloco dividindo, pois com o vão aberto lá embaixo muito grande, aí vai fazer o de gesso ou daquele estapô. Uma parede lá nesse canto e outra aqui no meio dividindo um quarto do outro. Aí ficou uma areazinha assim só de passagem. Já tá meio escuro. Um quartinho pequenininho, como vocês estão vendo aí. E aqui é o quarto de casal com suíte vista para rua, uma suítezinha muito top mesmo. A varandinha, show de bola, a visão aí pra fora. Isso aí, só pra mostrar a vocês mesmo, espero que vocês gostem. Continue se inscrevendo no canal aí, ativando o sininho para estar recebendo as notificações. E aí pessoal, só tenho a agradecer a vocês que assistiu o vídeo até o final, que curtiu, que comentou. Só agradecer, Deus é fiel sempre. Então é isso aí, pessoal. Mais esse vídeo aí. Tanto vai ser postado no canal do nosso amigo Hércules como no meu. Espero que vocês gostem, compartilhem. Eu vou deixar o link dele aqui do canal dele aqui embaixo, se você quiser lá acompanhar. E tanto no canal dele também, mas está deixando o meu link embaixo. Obrigado a todos. Em breve terá novidade no alto mar. Pronto, então vamos nessa. nossa, tá aí também, galera. Obrigado a todos aí. Inscreva no canal, até o próximo vídeo. Então não, como a gente trabalha tanto na roça como de pedreiro, a gente faz tudo ao mesmo tempo, é só na correria sempre para conquistar nossos sonhos e objetivos. Valeu, um abraço a todos, fiquem com Deus.